Olha, vamos entrar então na questão do leite. Vamos, qual a pergunta? Nós já falamos, inclusive, sobre leite aqui no programa, mas o mito do leite é com relação ao cálcio, isso, não é? Isso, quatro perguntas. Tomar leite significa que eu estou colocando cálcio no meu organismo? Não, claro que não. Primeiro, vamos para a vaca. A vaca, em fase adulta, não toma leite. Ela tira o cálcio da onde? Ela vai comer capim. E é comprovado que as folhas verdes possuem muito cálcio. Segundo ponto, falando em cálcio, o gergelim tem 20 vezes mais cálcio do que o leite. Segundo ponto, tem uma pesquisa muito científica provando muito ao contrário, que quem toma leite vai ter problema com cálcio, com certeza nenhuma. Em vez de ter cálcio, vai ter problema com cálcio. Os países mais ricos no mundo têm um grande problema com osteoporose. Lá se toma leite tranquilamente porque tem dinheiro para usar leite. Nos países muito pobres não se usa leite. Dificilmente você vai encontrar uma pessoa com osteoporose. O leite da vaca tem 3 vezes mais proteína do que o leite humano. Olha o detalhe. Quando você tem um acúmulo excessivo de proteína no sangue, essa proteína vai se transformar em purina e vai acidificar o teu sangue. Você sabe qual é a forma que o corpo usa, ô Fábio, para alcalinizar um sangue ácido? Não. Retirando o cálcio do organismo. Então, você usa leite, você diminui a quantidade de cálcio no teu corpo. Eu desafio qualquer pessoa no mundo com essa história de que tem que tomar leite para poder ter cálcio. É a maior...